E aí, pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Falando de Espiritismo. Acabei de ver que meu sofá está virado para cima, mas tem um grande motivo para isso. Não é os espíritos, é porque meu cachorro, tem um cachorro meu que entra debaixo do sofá e se machuca para sair. Então, por recomendação dos espíritos, eu virei o sofá. Bom, vamos hoje falar sobre o nosso mentor espiritual, nosso amigo espiritual, nosso anjo da guarda. Que, por sinal, é um dos vídeos que vocês mais gostam sempre, né? Já deixa o seu like, não se esqueça de verificar se você está inscrito e vamos que vamos. Bom, pessoal, é interessante que essa é uma das dúvidas que vocês mais perguntam. Como que eu faço para me comunicar com o mentor espiritual? Vamos imaginar o seguinte, você está aí, na sua encarnação, na sua vida, levando uma vida material. Você é um espírito que está na Terra temporariamente, certo? E o seu mentor espiritual está junto com você, o seu amigo espiritual, o anjo da guarda, o tempo inteiro. Ele não vai, eu vou tirar uma folga, umas férias aqui, domingo eu não trabalho. Não existe isso. Ele sempre está com você. Se ele tiver que sair, ele vai chamar alguém para substituí-lo momentaneamente. Então ele vai cuidar dos seus interesses, porém, não são os seus interesses materiais, não são os seus interesses, vamos dizer assim, de relacionamento, não é o seu interesse, por exemplo, não são interesses que nós, seres humanos, achamos bons, entendeu? São interesses do tipo, bom, Joãozinho, você tem que evoluir. Se você, para evoluir, tem que passar por um perrengue muito grande financeiro, você vai passar. Se você, para evoluir, tem que passar por uma situação de uma doença, você vai passar, seja na prova, seja na expiação. Então é assim que funciona a mente deles. Eles não são assim do time do... E aí, cara, vamos tentar ganhar na loteria, tá? Vamos tentar uma vida fácil, vamos tentar pegar uma mulherada aí. Não, isso quem faz é o obsessor. O mentor espiritual, claro que ele não é contra você ter uma vida boa e tudo, óbvio que não. Inclusive ele gosta mais de você, muitas vezes, mais do que sua própria família, né? Porque normalmente quem vem com um espírito assim, com um mentor, com um anjo da guarda, eles são muito ligados a você. Então são espíritos que têm uma ligação mesmo espiritual, né? Então qual que é a ideia dele? A ideia dele é o seguinte, eu vou dar exemplo meu, certo? Eu tenho um anjo da guarda, eu tenho um mentor espiritual, e eu tenho outros espíritos da minha equipe que fazem cada um uma função, né? Mas, por exemplo, meu anjo da guarda, que é a minha amiga espiritual, ela pensa na minha vida como um todo, no geral. Ela me ajuda, claro, para ter uma vida confortável, óbvio, para ter ganhos materiais, não é que ela me ajuda fazendo com que negócios caiam na minha mão, claro que não, me ajuda me dando conselhos, falando, talvez seja melhor você fazer isso, talvez seja melhor você fazer aquilo, talvez seja melhor você buscar esse caminho, mas para mim trabalhar. Mas qual que é a ideia dela? A ideia dela é que eu volte para o plano espiritual vencedor naquilo que eu me comprometi. E não é quando você chega nesse plano espiritual e fala assim, aí cara, caraca, você conseguiu ter aquele carro, que bom, hein, meu. Que vencedor, você conseguiu ter um Audi, uma Mercedes, isso sim é um vencedor, claro que não, óbvio que não. Na verdade, quando a gente volta para o plano espiritual, são as coisas que nós prometemos aqui, referente a ajudar o próximo, a não prejudicar as pessoas, a se ajustar com as pessoas que a gente tinha desafeto de outras encarnações, a aprender, estudar, né? A fazer a caridade, que é o principal objetivo das nossas encarnações. Então aí a gente vai, entendeu, de encontro com os interesses desses espíritos que nos acompanham. Então não fiquem pensando que os espíritos ficam lá, Joãozinho, tomara que você pegue essa mina aí, cara, vai, vai, que agora você vai. Não é isso que o amigo espiritual faz, claro que não. Ele pensa, bom, se o Joãozinho ficar com essa moça, que benefício que ele vai ter evolutivamente, né? A moça é legal para ele, pô, é um mau exemplo, ela usa droga, então eu não quero. Vou tentar fazer com que eles não fiquem. Ela é uma pessoa que vai fazer bem para ele, vai colocar ele mais centrado, vai fazer ele, por exemplo, se dedicar mais ao trabalho. É legal, entendeu? É dessa forma que eles pensam. Eles não são comparsas, eles são pais, né, responsáveis, que querem o nosso progresso. E aí o que acontece? Eu vou deixar isso para fazer outro vídeo, senão fica muito longo.
É isso aí, pessoal. Deixe sua opinião aí abaixo. Fala se você gostou do vídeo, se você não gostou. Que assim seja. E lembre de compartilhar, hein? Tchau.